Hoje o nosso review será sobre o e-book 30 dias para emagrecer 3.0, que você pode adquirir através do link abaixo na descrição do vídeo. Olá, você está no canal Amo Review sobre saúde e beleza. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber novidades toda semana. Para saber mais, deixaremos o link abaixo na descrição. Finalmente, uma maneira 100% comprovada de perder peso. Com esse método, é possível eliminar até 10 quilos em menos de 30 dias. Esse método já foi comprovado por mais de 6 mil mulheres e homens mundialmente. Milhares de pessoas, dentro e fora do Brasil, conseguiram transformar o seu corpo seguindo o passo a passo. Agora chegou a sua vez. Agora, imagine você tendo resultados tão bons, sem dietas malucas, sem precisar enfrentar academia, seguindo uma dieta e exercícios focados na queima de gordura. Esse projeto de emagrecimento ajudará você a emagrecer de 5 a 10 quilos em até 30 dias, diminuir drasticamente a ansiedade por alimentos, principalmente doces, eliminar o inchaço naturalmente, combater retenção de líquidos, melhorar seu sistema digestivo, ter uma pele mais limpa e macia, acelerar seu metabolismo e queimar calorias, reduzir de 5 a 15 centímetros de cintura, aumentar sua energia e purificar o seu corpo de dentro para fora. Esse método tem resultado eficaz, cardápios para seguir, receitas práticas, suporte individual pelo WhatsApp, exercícios funcionais, chás para secar. O material é digital, então você receberá ele por e-mail e poderá acessar por onde e quando quiser. Todo acesso ao conteúdo é permanente. O método já foi testado e comprovado por milhares de homens e mulheres. Se você seguir fielmente o passo a passo, você vai emagrecer sim. O chá são várias receitas que você mesmo vai fazer para tomar. Não se preocupe, tem todas as informações no aplicativo que você vai ter acesso. Aproveita e se inscreve no canal. Deixaremos o link abaixo na descrição.